ouvintes, a bolinha arrasou. Sempre esta rádio no 25, uma música pica, muito azico, sempre mistura. Mudar, sempre muito som, para que levar? Estritamente, a prazer de querer poder fazer tudo aquilo que vai acontecer. Já não perco, é a M, para que eles vão levar como entender. É o Ita, é a minha viagem. Tenho no mais que digo, é selvagem. Há uma pura faça de colagem. Sempre a abrir até a próxima paragem. Vai sempre com a alma e no papel. Tenho que ver-me a calma, porque sei que uma banda de jeito. Para um pega no baixo, marca como um rei. Na guitarra que agarra, dá o quaresma. Não é o braço, o puro, o peito, o dinheiro.